Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu vim falar para vocês e mostrar para vocês um perfume que eu tô apaixonada, um perfume assim maravilhoso, que já faz um tempo que existe esse perfume nessa na Boticário e eu nunca fiquei curiosa para comprar. Aí eu estava vendo outro dia, eu sempre entro no site da Boticário, vejo as promoções, e eu estava vendo lá e vi que esse perfume estava na promoção. Falei, ah, quem sabe, vou tentar, né? Vou comprar ele, tá num preço legal e quem sabe? E eu gosto de testar perfumes e, gente, eu tive uma surpresa maravilhosa. Esse Intense aqui do Boticário, gente, eu não sei se é da Boticário ou do Boticário, acho que é do Boticário, né? Esse Intense é um perfumão. Deixa eu falar para vocês. Ele é um floral frutal, né? Ele tem flores com frutas. Que possivelmente, se eu lesse isso, eu não ia comprar, porque flor e fruta muito doce. E eu geralmente não gosto, mas, gente, ele é maravilhoso. Ele é um perfumão. Sabe o que é perfumão? Olha, faz o quê? Faz uns. Ai, gente, acho que faz nem uma semana que eu tô com ele, eu já usei tudo isso aqui. Ele vem cheinho, gente. Deixa eu virar aqui do outro lado, se dá pra ver melhor. Não dá. Ó, ele vem cheinho, já usei um tanto desse daqui. Ele vem, deixa eu ver quantos ml. 70 ml. Ele não vem 100, ele vem 70 ml. Nessa caixinha linda aqui. Esse Intense, ele é aquele rosa mais fortão. Tem um que é mais clarinho, né? Eu comprei esse aqui que é o rosa mais forte, sabe? E eu amei. Gente, é um perfume de mulherão. Não tem nada de docinho, sabe? Você que gosta de perfume. Maravilhoso. Maravilhoso. Sabe aquele perfume que dá vontade de comer? É esse aqui. É um cheiro delicioso, gente. Ele tem um cheiro, sim, doce. Mas é aquele doce na medida que eu tô acertando demais nos perfumes que eu tô comprando ultimamente, graças a Deus. E esse perfume aqui, ele é doce. Mas não é um doce docinho, é um doce forte, sabe? Não o doce forte, assim. É um doce, mas com mais. Como eu vou falar pra vocês? É um doce com mais. Ele tem mais presença, isso mesmo. É um doce. Daquele docinho com um cheirinho de caramelo, com um cheirinho de doce, eu não gosto. Tipo assim, cheiro de jujuba. Tem muita gente que ama aqueles docinhos que tem. Aqueles perfumes que tem cheiro de docinho mesmo. Eu não gosto. Esse aqui. É um doce, mas é um doce sofisticado. Ai, gente, é muito gostoso. Esse perfume aqui, eu paguei R$ 62 dele, tava na promoção. Preço normal, eu acho que é R$ 99,90, R$ 100, é mais ou menos isso. Mas esse daqui eu paguei R$ 62. Me apaixonei. Vocês não têm noção de como esse perfume é bom. Ele é muito bom na minha pele, ele fixa muito. Olha, gente, quando eu passo assim. Ele já tem aquele cheirão que ele fica, aquele cheiro gostoso mesmo, que já fica bem forte. Aí, depois de uns 10 minutinhos, ele já normaliza, não fica aquele cheiro forte, mas é um cheiro bem gostoso, o cheiro do perfume mesmo, muito bom. E deixa eu falar para vocês, fixa. Gente, coisa assim que muitas pessoas estão reclamando do Boticário, que muitos perfumes não estão fixando. Mas esse Intense, gente, pelo menos em mim, olha que eu sou ruim de fixar perfume em mim. Tive que parar um pouquinho para atender a porta, já voltei aqui. Deixa eu continuar falando para vocês. Esse Intense aqui, gente, ele é maravilhoso, ele fixa demais e é um cheiro que não incomoda. Esse é um perfume que eu gosto demais, que é aquele tipo de perfume assim que é coringa mesmo. Você pode usar durante dias algumas borrifadas só. Uma borrifadinha aqui, outra ali, umas três ou quatro borrifadas, você já tá cheirosinha. Mas se você for aquela mulher que gosta de ficar cheirosa mesmo, então você pega e usa assim cinco, seis, sete borrifadas, você vai ficar super cheirosa. Mas eu, como gosto de usar o perfume durante o dia um pouquinho mais tranquilo, então eu borrifo umas quatro borrifadas, tá perfeito. Aí, gente, se você quiser sair à noite e você quer um perfume mais forte, porque à noite às vezes a gente quer um perfume mais. Geralmente, né, a gente usa um perfume mais forte. Você borrifa umas 8 vezes esse perfume, umas 8 vezes. Oito não, umas 7, gente, porque ele é muito forte, muito mesmo, cheiro, sabe? Maravilhoso. Você vai ficar muito cheirosa e esse cheiro vai durar muito. Nossa, é um cheiro maravilhoso. Ele fica, e o que eu me apaixonei, ele fica na pele e ele fica no
na roupa, porque como eu falei para vocês, eu tenho alergia, a minha pele pipoca um pouco quando eu uso perfume, ele fica na roupa também e fica um cheirinho muito bom. Quando eu vou lavar minha roupa, no outro dia ainda eu sinto o cheirinho dele. Sabe aquele perfume que fixa de verdade? Eu me apaixonei. Eu nunca tive, nunca mesmo tive nenhuma curiosidade do Intense, gente. Nunca olhei para o Intense assim como, ah, é um perfume. Eu achava o vidrinho assim sem graça. E se bem que ele é bonito, né? Mas eu olhava ali tanto no site quanto na loja, nunca me interessei por ele. E ele era um precinho bem salgado, e eu vi que ele estava por R$ 62. Aí eu falei, vale a pena experimentar. E é vidro aqui, ele é maravilhoso, gente. Assim, não é, parece que olhando para ele. Parece que é um perfuminho, né? Normal, um perfume simplesinho assim. Gente, mas ele é uma bomba. Pelo menos em mim, é uma bomba. E uma bomba maravilhosa, de um cheiro. Gente, vocês não têm noção a delícia que é. Ai, esse perfume. Gente, ele é muito bom. Ele é muito cheiroso. Ele é muito maravilhoso. E se vocês pegarem ele na promoção, aí ele vai ser melhor ainda. Eu indico super esse perfume para vocês, para mulheres que gostam de perfumes mais fortes. Ele é um pouco mais forte, cheiro não é aquele perfume adocicadinho, com aquele docinho suave para mulheres delicadinhas, não. Ele é um perfumão para mulheres mais fortes, mulheres que gostam de perfumes mais fortes. É um perfume assim bem assim característico de mulheres mais assim com atitude, de mulheres mais assim. Eu senti isso, eu senti um perfume com um cheiro assim, um cheiro bem legal. Sabe aquele cheiro cheguei chegando? Se você usa esse perfume, você chega em algum lugar, todo mundo vai olhar para ver. Nossa, mas que cheiro delicioso. Todo mundo vai perguntar que perfume você tá usando, porque ele é maravilhoso. Eu acho que ele agrada todos, a todos, sabe? Mesmo sendo um perfume mais forte, sentindo em outra pessoa, mesmo que você seja mais delicadinha, não gosta de um perfume tão mais forte, assim, mais marcante, mesmo sentindo na outra pessoa, você vai sentir ele e vai gostar, porque a fragrância, assim, é muito boa, sabe? Não é aquele perfume que ele entra e chega a arder, sabe? Tem perfume que você cheira ou arde tudo lá dentro, ou você sente. Tem perfumes que dá até enjoo na gente, você sente aquele cheiro do perfume, você meio que enjoa. Esse não, esse ele é na medida, gente. Maravilhoso. Esse perfume aqui eu compraria, mas com certeza novamente, compraria sim, porque é um perfume maravilhoso. E se voltar na promoção, aí antes de terminar esse, eu já vou comprar outro, porque quero muito. Aquele outro mais clarinho, nunca comprei, também tenho curiosidade de comprar ele agora, depois que eu comprei esse daqui. Mas vi algumas resenhas falando que esse aqui é melhor. Mas eu tenho curiosidade. Quando entrar na promoção, eu vou comprar, porque não tenho coragem de dar 99, né, sem conto de um perfume que eu nem sei se é bom. Esse daqui eu teria coragem sim. Se ele não voltar na promoção, eu compraria ele por R$ 100, tranquilo, porque é um perfume maravilhoso e que dura. Como eu estava falando para vocês, ele dura na pele mais ou menos, na minha pele, ele dura mais ou menos, tipo assim, umas 4 horas bem, não, umas 3 horas bem assim, sentindo mesmo. Depois, umas 4 horas, ele já vai meio que assentando. 5 horas, ele ainda tá lá, mas não tão assim. Aí, 6 horas, ele tá bem suavezinho, mas ele ainda fica na pele. Quando eu vou tomar banho e quando eu vou, como eu falei para vocês, lavar minha roupa no outro dia, ainda tem aquele cheirinho dele de leve, mas tem. É um perfume que aguenta, gente. Ele aguenta mesmo. Ele aguenta na tua. Ele aguenta na tua pele, ele aguenta na tua roupa, assim, pelo menos comigo eu me apaixonei. Ele é um cara que, sabe, vale a pena demais. E como eu falei para vocês, ainda mais por R$ 62, gente, é de graça. Esse perfume é maravilhoso. Claro que ele não é 100 ml, se fosse 100 ml, e aí seria perfeito. Aí seria o top dos tops mesmo, porque aí seria mais perfume ainda. Mas 70 ml tá ótimo. É um perfume muito bom, um perfume maravilhoso que recomendo para vocês. Esse perfume aqui, Intense do Boticário, que me custou R$ 62 e espero encontrar ele na promoção. Não demorar tanto para encontrar ele na promoção rapidinho. Eu compro de novo, porque estou apaixonada por ele. É um dos meus preferidos aqui de casa e eu estou amando esse perfume. Indico muito para vocês, gente. Intense da Boticário.
Pessoal, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Eu sempre venho aqui também com vídeos de perfumes, porque eu amo perfume, eu amo demais e eu gosto de trazer tudo que eu gosto de trazer aqui para vocês aqui no canal. Então, por isso, eu trago de vez em quando resenhas de perfumes e falando para vocês o que eu achei dos perfumes que eu compro, porque eu amo demais. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Como sempre falo para vocês, se gostaram do vídeo, dá um joinha, se inscrevam no canal, se gostam de canais assim, que aqui eu gravo de tudo, gente. Eu não sou um canal específico aqui, não é um canal específico de perfumes e também não é um canal de dona de casa, não é um canal só de suplementos. Aqui eu gravo de tudo. Se vocês gostam de canais assim, se vocês gostam, então vem cá que vocês vão gostar do nosso canal. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.